questão de tempo. O mar é grande, eu sou pequena, mas Deus não vai me abandonar. Isso é história pra eu viver, experiência pra contar. Isso é Jesus a me moldar. Tranquilo, não se desespera. Se foi Deus quem prometeu, a promessa está de pé. Somente espera. Não tenha calma, não perca a fé. Se o teu joelho está no chão, o teu inimigo não consegue ficar de pé. Fica tranquilo. Deus está pronto.